Salem, se prepara pra perder. Do jeito que eu perdi da última vez? Toma isso. Sem misericórdia dessa vez. Toma essa. Ei, gente, olhem a minha invenção. Hã? Você criou uma arma de laser? Não, Obeide. Isso não é um laser. Essa é a minha última invenção, um tipo de aparelho auditivo. Mas o que tem nos seus ouvidos? Não tem nada de errado, mas isso vai fazê-los muito melhores. Vocês vão ver. Oh. Você terminou a lição de casa? Sim, foi meio fácil. Ouvi dizer que tem uma loja nova abrindo no shopping. Não é muito legal usar isso pra espionar as pessoas. Mas o que mais eu posso fazer com ele? Estou chegando no nosso ponto de encontro agora. Tem certeza que ninguém te seguiu? Ah, peraí! Obeide, aponta pra aquele cara de novo. Aquele? Continue para o ponto de encontro. Tá tudo limpo por aqui, entendido? A caminho. Repito, a caminho. O que é aquilo? Será que eles são espiões? Estarei no café em 30 segundos. Nós duas podemos passear à tarde. Vamos lá seguir ele. Hã? Seguir um espião? Mas será que é uma boa ideia mesmo? Mas a gente não sabe se ele é mesmo um espião, Salem. Talvez ele só queira tomar um café. Esquisito. Ele sumiu do nada. Então ele é um espião, com certeza. Vamos. Ah, pronto. Eu acho que nós o perdemos. O que acham de tomarmos um sorvete? Vamos ver se podemos encontrá-lo com isso. Vamos, esta noite. O plano é simples. Você tem o equipamento? É ele! É ele! Ele tá atrás daquelas palmeiras. Vamos chegar mais perto. Esta noite a estrela de Bagdá será a nossa. Seremos ricos, Said. Mas precisamos ser cuidadosos. Um movimento em falso e voltamos pro xadrez. Quando nós saímos? Em 30 segundos. Entramos um pouco antes de fechar e nos escondemos. Então, quando estivermos sozinhos, nós agimos. Quem é a Estrela de Bagdá? Estrela de Bagdá, Estrela de Bagdá... Achei! Aqui! A pergunta não é quem, mas o que. Vocês não vão acreditar! Esse é o maior diamante do mundo! Isso quer dizer que eles não são espiões. Esses caras são ladrões. Temos que pará-los. Mas não sabemos pra onde eles estão indo. Simples. Nos separamos e os seguimos. A Estrela de Bagdá tá no museu. Mas não por muito tempo, se não impedirmos esses ladrões. Nós temos que avisar o diretor. Vamos! O que posso fazer pelos senhores? É sobre a Estrela de Bagdá, senhor. Nós ouvimos alguns ladrões planejando roubá-la. Hã? Roubar a Estrela de Bagdá? Mas que absurdo! Não, é verdade. No começo, pensamos que eles eram espiões. Mas, na verdade, eles estão tentando pegar o seu diamante. Quem são eles? Até onde a gente sabe, senhor? São dois homens. Ouvimos eles planejando roubar o diamante essa noite. Que imaginação vocês têm? Seria impossível tirar a Estrela de Bagdá deste museu. Temos medidas de segurança modernas para evitar isso. Não sabemos como eles vão fazer isso. Você tem que acreditar na gente. Eles estão vindo pra cá. Nós os seguimos o dia todo. Venham. Me sigam. Vamos fazer um tour e vocês vão ver como protegemos os nossos tesouros. Uau! Deleitem seus olhos com a Estrela de Bagdá. Oh! Maravilhoso! O maior diamante do mundo. Dizem que é mais antigo do que o próprio tempo e que foi usada por rainhas, mas nenhuma iguala à sua beleza. Uau, é enorme! Bem, agora, por que você não tenta pegá-lo? Hã? Vá em frente. Vamos, tente pegá-lo. Uma armadilha! Exatamente. Bom, felizmente para nós, eu tenho a chave para nos tirar daqui. É o único jeito de sair.
Oi, o que aconteceu? É só um teste, Aziz. Estou mostrando como nosso sistema de alarmes funciona e que o diamante está muito protegido. Sem problema. Oh, legal! Eu amo lasers! São raios laser. Nenhuma mosca poderia passar por eles. Como podem ver, a estrela de Bagdá está muito bem protegida. Esta é a única chave. Hora de fechar, rapazes. Estamos encerrando o expediente. É a minha esposa. Eu estou atrasado. Encontrem a saída. Ah, e não se preocupem com o diamante. É bastante seguro. Ah, eu esqueci meu super aparelho de escuta na sala do diretor. Escutem! Só temos que esperar aqui até que todos saiam. E aí fazemos o serviço. Os ladrões, eles estão aqui! Temos que avisar o diretor. Não consigo! Estamos presos aqui! Ah, ótimo! Preso com dois ladrões no Museu Velho e Assustador. E agora? Tem como isso piorar? O que a gente faz agora? Vamos chamar a polícia. A minha bateria acabou. É, a minha também. Meu telefone tá totalmente carregado. Mas ele tá em casa. Tô ouvindo ele chegando. Depressa, me sigam! O diamante tá ali! Ele vai disparar o alarme! Bravo, Said! Eles pegaram a estrela de Bagdá! Nós não podemos deixá-los fugir! O que a gente faz? Eu tive uma ideia! Espera, eu tenho um plano ainda melhor. Legal, mas eu tenho uma ideia melhor. Olha só. Oi! Mansur, o que você tá fazendo? Muito obrigado. Se não fosse por vocês, a estrela de Bagdá estaria perdida. Serão bem-vindos aqui sempre que quiserem. E de graça, é claro. Muito obrigado, senhor. E eu preciso pedir desculpas por não ter dado ouvido a vocês. Talvez eu deva fazer um desses pra você. Mansur!
Você vai participar da competição de novo? Vou. Eu vou colaborar com a Xamã. Ah, então você vai ajudar ela? Lógico. A Xamã vai estar na minha casa, porque meu tio e minha tia vão vir pra jantar. Ah, apareçam por lá. Aí começamos a planejar nosso projeto. Quer dizer, o projeto vencedor! Hã? Você tá achando que vai ganhar o projeto de ciências? Pode ir tirando o cavalinho da chuva. E por que eu deveria? Porque eu vou ganhar. Esse vai ser o ano do Tarek, entendeu? Cai fora! Ah, é? Bom, deixa eu apresentar meu novo parceiro de projeto. Mufid! Vamos embora, Mufid. Porque a gente precisa começar a planejar o meu projeto. Qual é a sua ideia, Xamã? Eu projetei um aeromodelo com energia eficiente. Que loucura! Não, é que eu desenhei a mesma coisa. O meu também é um aeromodelo com energia eficiente. Então, é só combinarmos nossas ideias pra fazer o projeto de ciências final. Excelente ideia! O que a gente pode fazer? Vocês podem ajudar a escolher um nome e desenhar um logo pra colocar no avião. Vocês podem fazer isso? Tá bom! Isso! É! Eu não tô acreditando que esse ano vamos estar no time vencedor! Você acredita que nosso avião tá mesmo pronto para o primeiro teste de voo? Eu sei. Eu acho que isso é muito... Você acha que é muito o quê? É. Conta tudo pra gente. Eu ouvi você dizer teste de voo? Interessante. Valeu pela informação, mané. Nossa, isso parece incrível! Muito legal. Já fiz o teste de voo? Não, a gente tava esperando vocês. Tá, vamos começar. Xamã, ligue os motores. Certo, agora o teste de direção. Nossa, que legal! Quebrou alguma coisa? Ah, não, eu tô legal. Eu acho que... Ai, que bom! Ainda bem que não quebrou nada. Eu também tô inteiro. Obrigado por perguntar. Bom, gente, tirando um pequeno problema na direção, o teste de voo foi um sucesso. Foi. Concordo com você. Um pequeno problema de direção? Você quase perdeu metade da sua equipe. Amanhã a gente faz os últimos ajustes. E aí podemos decorá-lo. Você traz algumas tintas. E eu vou trazer um capacete. Mas me conta, Salem. Você já pensou no nome pro avião? Eu vou dar o nome de algum animal. Ah, que boa ideia! Você vai chamá-lo de... o coelho? O quê? Não. Eu vou dar o nome de um animal... perigoso. O gatinho! Um gatinho não é perigoso, Obeid. Mas eles têm garras. Não. Vou chamá-lo de... Tarek. Quê? Tarek? Não. Olha o Tarek ali. E olha o avião que ele tá pilotando. É exatamente igual ao nosso. Mas como? Eles têm um avião igual ao nosso e com o mesmo problema. Vem, vamos mostrar esse vídeo para os outros. Gente, o avião deles é igual ao nosso! Parece até que eles viram o nosso avião. Mas isso é... impossível! Eu tô vendo o Tarek e o Mufid. Mas e os outros dois? Eles não estavam por lá. Bom, nós temos um vídeo do avião deles. Então é possível que eles tenham um do nosso. Mas como eles fizeram isso? É isso que a gente vai descobrir. Nano, verifique toda a área ao redor, por favor. Afirmativo! Nano, por favor, deixa eu dar uma olhadinha ali perto da árvore. O Tarek botou os capangas pra espionar nosso teste de voo. Depois pediu pro Mufid fazer uma cópia do nosso avião. Nós já estamos quase prontos pra fazer mais um teste de voo, mas não podemos fazer com eles lá. Ai, mas o que a gente faz? Eu já sei o que fazer. Fingimos que não sabemos que eles estão lá e damos um design ridículo pra eles copiarem. O que você tá pensando? Geleia!
Geleia? Uhum. É, geleia. Isso parece ridículo. É, bem fora do comum. É hora do show. Ô, Beige, Salim, estão prontos? Tá legal! Vamos voar até a lua e voltar! Vamos lá! É! Funcionou! Eu adoraria ver a cara do Tarek quando assisti o vídeo. Esse é o avião novo deles? Eu não acredito. Ele é alimentado mesmo por geleia? E ainda parece que eles resolveram o problema da falha na energia e da direção? Acho bom você resolver isso, Mufid. Porque a feira de ciências é amanhã, você tá me entendendo? E eu preciso ser o vencedor! Uau! Que avião com aparência interessante. E quando ele diz interessante, ele quis dizer bobo. Isso mesmo. Esse avião deveria estar no meu estômago e não voando. É, não é por nada não, mas ele é parecido com outro avião daqui. Tipo o nosso RuPaul movido a energia solar? Será que foi isso que quis dizer, Tarek? Hã? Vamos embora! Vamos dar o fora daqui! Ainda estão tendo problemas com a queda de energia e a direção? Se você aumentá-la, seu problema será resolvido. aumentá-la? Ô, Beige, me passa aquela vasilha de comida. Perfeito. As equipes são convocadas para subir e apresentar os seus projetos. O que vocês têm aqui? Um aeromodelo com energia eficiente alimentado pelo sol. E você, o que você tem? É um aeromodelo com energia eficiente. E ele é alimentado por geleia. Pelo quê? Por geleia. É, eu pensei mesmo ter ouvido isso aí. Tá bom? Vamos começar os testes de voo. Mansur, o seu time pode ir primeiro. Ei! Excelente! Muito bem, agora é a vez do avião movido a geleia. É melhor que isso funcione, senão... Não se preocupe, vai funcionar. Ah, para! Para com isso! Ah, faz isso parar, cara! Isso aí tava programado? Não, não, não tava não. Mas não importa quem tenha ganhado a competição. O importante é competir. Você vai pagar por essa, Mufid. Muito bem. E o prêmio de primeiro lugar deste ano vai para a equipe Mansur. Meus parabéns! Obrigado, senhor. Eu não poderia ter feito isso sem a minha prima inteligentíssima Shamar e os meus grandes amigos Salem e Obeid. E também queremos agradecer ao Mufid. Yeah! Mansur!
Eu falei pra você que tava na faixa amarela. Block. O balão. Vamos lá. Não façam isso! Valeu pela carona! Pega, ladrão! Socorro! Pega, olha, ladrão! Olha só! Alguém me ajuda! Pega, ladrão! Você viu aquilo? Pega, ladrão! Voltem aqui! Voltem aqui! Vamos lá! Ladrões! Ladrões! Peguem esses ladrões! Eles roubaram o meu balão! Pode deixar, senhor. A gente não vai deixar eles escaparem. Obrigado, meninos! Peguem esses ladrões por mim! Anda logo! Ei! Não queremos nenhum passageiro. Ele ainda tá ali? Ah, vocês não vão escapar tão fácil assim. Ah, sério? E como vão parar a gente? Eu vou bolar um plano. Olha só, o balão tá indo em direção ao estádio. Anda, vamos lá! Ele dribla os zagueiros. Tá só entre ele e o goleiro. Ele chuta. E ele marca. Gol! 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 Mansur! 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 Valeu pela caçada, gente. Atrás deles. Rápido. E agora, o que a gente faz? A gente pode jogar isso aqui e prender na cesta. É pesado demais. Nano, você consegue ir voando e colocar isso no balão? Vou tentar, Mansur. Eu não sei quanto tempo a bateria dele dura. Muito bem, Nano. Você conseguiu. Quê? Eu falei que eu ia dar um jeito. Hã? Terrão quer fazer melhor que isso. Pelo jeito, é 2-0 pra gente. Eu tenho um plano. Eu vou estourar o balão com a minha caneta. Mas como você vai chegar lá em cima? Que tal com uma catapulta? Uma catapulta? É uma boa ideia, Obeid. Ah, é mesmo? Não é uma boa ideia. Não é uma boa ideia. Oh. Ah, e aí, você tá pronto? Não, eu não tô pronto. Consegui. Isso é muito ruim. Não tô curtindo.
Alô? Ô, Bade, tá na hora. Vai, me fala, onde é que você tá? Não sei. Quase fui acertado por uns aviões. Quê? Mas fica por aí, ô, Bade. E lembra que as coisas sempre podem piorar. Já tá ruim. Tá muito ruim. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Mansur, 3, eu acho que eu tô indo pro espaço. Decolar. Quando deixarmos o balão, pulamos naquele helicóptero. É uma boa ideia. Mansur, você tem que me colocar onde está o helicóptero. Os ladrões vão subir num helicóptero de fuga. Beleza, Bade. Estamos quase aí. É quando eu vi que talvez... Hã? Hã? Ah, não! Isso de novo! Acho que vocês não vão a lugar algum! Parece que a gente tá subindo! Você vai vir junto! Hein? Poder máximo! Como ele foi parar lá? Ô, Bade! Pula agora! Vamos lá! Entra no helicóptero! Vamos fazer alguma coisa. A gente não vai tentar voar com você, não, né? Não, eu só vou adicionar um pouco de vento neles. Oh, ele ligou o motor pra gente! Que consideração! No! A gente tem que pousar! Dá mais um gás aí, Mansur! Sem combustível! Experimentar a redução de altitude expressa. Vamos sair daqui! Parados aí! Parados, ladrões! Parem aí! Muito bem, ô Bade. Você conseguiu impedir os ladrões. É isso que eu chamo de milkshake. Thank you.
Oi, pessoal. Vocês estão prontos pra pescar? Eu tô pronto. Eu também tô. Quero pegar o maior peixe de todos. Cadê o Obeid? Tomara que ele não se atrase. Ele chegou. Olha ele ali. Oi, pessoal. Que foi? O que é isso na sua cabeça? É o meu cufe da sorte. E por que é o seu cufe da sorte? Porque é. Eu tenho certeza que ele vai me ajudar a pescar muito. É só um cufe normal, Obeid. Não. Ele é um cufe da sorte. Eu vou provar pra vocês. Que sorte, hein? Até parece que um... Acho que agora vocês concordam comigo que o meu cufe é da sorte mesmo. A máquina deve estar quebrada. Pode acreditar no que você quiser. Eu sei que eu dei sorte por causa do meu cufe. Deixa eu experimentar ele, por favor. Tá bom, eu deixo. Mais rápido, tá? Ei! Eu também tô precisando de sorte. Eu não acredito. Eu nunca vi ninguém ganhar nessa máquina antes. Foi o Kufi. O Obeid tem razão mesmo. É a minha vez. Bom, com que eu preciso de sorte hoje? Salem, esse negócio de sorte não... Eu ganhei o quadriciclo! Como assim? Eu entrei numa competição 2 semanas atrás. Graças ao seu cufe da sorte, eles me disseram que eu ganhei. Me dá, deixa eu experimentar ele de novo. Espera, eu nem usei ele direito. Quantos quadriciclos você quer? Solta, Salem, me dá ele! Solta você! Larga! Para, eu quero pessoal, usar ele de novo. Para! Vocês vão rasgar o meu cufe! Ô, pessoal, não existe isso de chapéu da sorte. Ué, mas você não viu o que aconteceu aqui? A sorte só acontece depois de muito trabalho e muita dedicação. Não é só usar um chapéu desses na cabeça. Devolve logo pro Obeid. A gente ainda tem que sair pra pescar. É, foi pra isso que eu trouxe o meu cufe, pra me ajudar a pescar. Essa não! O cufe da sorte! Pera não aí, deixa ela para! Para! Volta aqui, vaga! Peraí, não dá! Só tem um jeito de pegar o cufe. Como? Escalando. Que saco. É mais alto do que eu pensava. Tá legal, pessoal. A gente conta até 3 e pula. Pula em cima do todo. Tá bom, vamos lá no 3, tá? 1, 2, 3! Por que vocês não pularam? Tá alto demais. Não é tão alto. Vamos lá. Conta 1, 2... Oi, vovô. Oi, Mansur. E os seus amigos? Estão lá perseguindo uma gaivota que roubou o cufe da sorte do Obeid. Que pena. Pelo menos sobram mais peixes pra nós. Vem, vamos lá. Ela pousou. Pra frente! Agora pra esquerda! Agora pra direita! Pra frente! Pra frente! Pra frente! Cuidado! Peraí, peraí! Calma, Obeid! Aguenta um pouquinho aí, vai! Eu tô tentando, tô tentando! Bom, então se esforça mais! Tão indo rápido demais! Que bom que acabou! Até que não foi tão ruim assim! Quem disse? Olha só a gaivota! Ela tá fugindo! E a
agora? Como que a gente vai pegar o meu Kuf? Ah, com aquilo ali. Olha, ela tá ali. Mas como a gente vai pegar o Kuf de volta sem ela ver a gente? Com aquilo ali. E aí, o que a gente faz agora? A gente pula e pega o Kuf de volta. No três, tá bom? Então se preparem. Um, dois, três! A gente nunca vai pegar ele de volta. Oi, rapazes! Oi, pessoal! Ah, oi, Mansur! Como tá a tarde de vocês? Pelo jeito, não tão boa quanto a sua. Vocês ainda não pegaram a gaivota? Não. Venham com a gente. Vocês devem estar com muita sede. O que houve com a máquina? Ela tá quebrada. Deu refrigerante grátis o dia todo. Viram só? Era problema na máquina. O Kuf da sorte não teve nada a ver. Mas e a máquina de brinquedos? Ela também tá com defeito? Não, ela tá ótima. É que eu coloco no nível fácil de vez em quando. Hã? Ei! Talvez o Kuf não seja mesmo da sorte. E a mensagem que eu recebi dizendo que eu venci a competição? É, você recebeu essa mensagem bem na hora que colocou o Kuf. Foi coincidência. Bom, eu não... Hã? Oh, disseram pra eu ignorar a mensagem sobre eu ter vencido. Foi um engano. Eu não ganhei. A operação toda foi uma farsa e não deram nenhum prêmio de verdade. É, então tá decidido. O Kuf não dava sorte mesmo. Ei, devolve esse Kuf, ele é meu! Mas por que você quer esse Kuf, Obeid? Foi presente do meu avô. E eu não sei como eu vou conseguir pegar ele de volta. Obeid, tá com aquela moeda que a máquina de refrigerante te devolveu? Prontinho. Obrigado. A gente recuperou o Kuf, mas infelizmente a gente não pegou nenhum peixe. É, mas a gente pegou. E a gente não vai conseguir comer todos eles. É verdade. A gente pode ajudar vocês? É claro. Pra quem você acha que eu pediria ajuda pra comer? Vamos lá, gente, que tem bastante peixe bem fresquinho. Eu prometo que a gente vai ajudar muito. É. Tá aí uma coisa em que a gente pode ajudar até demais. Falei, se prepara pra perder. Do jeito que eu perdi da última vez? Toma isso.
Sem misericórdia dessa vez. Toma essa. Ei, gente, olhem a minha invenção. Hã? Você criou uma arma de laser? Não, Obeide. Isso não é um laser. Essa é a minha última invenção, um tipo de aparelho auditivo. Mas o que tem nos seus ouvidos? Não tem nada de errado, mas isso vai fazê-los muito melhores. Vocês vão ver. Oh. Você terminou a lição de casa? Sim, foi meio fácil. Ouvi dizer que tem uma loja nova abrindo no shopping. Não é muito legal usar isso para espionar as pessoas. Mas o que mais eu posso fazer com ele? Estou chegando no nosso ponto de encontro agora. Tem certeza que ninguém te seguiu? Ah, peraí! Obeide, aponta para aquele cara de novo. Aquele? Continue para o ponto de encontro. Tá tudo limpo por aqui, entendido? A caminho. Repito, a caminho. O que é aquilo? Será que eles são espiões? Estarei no café em 30 segundos. Nós duas podemos passear à tarde. Vamos lá seguir ele. Hã? Seguir um espião? Mas será que é uma boa ideia mesmo? Mas a gente não sabe se ele é mesmo um espião, Salem. Talvez ele só queira tomar um café. Esquisito. Ele sumiu do nada. Então ele é um espião, com certeza. Vamos. Ah, pronto. Eu acho que nós o perdemos. O que acham de tomarmos um sorvete? Vamos ver se podemos encontrá-lo com isso. Vamos, esta noite. O plano é simples. Você tem o equipamento? É ele! É ele! Ele tá atrás daquelas palmeiras. Vamos chegar mais perto. Esta noite a estrela de Bagdá será nossa. Seremos ricos, Said. Mas precisamos ser cuidadosos. Um movimento em falso e voltamos pro xadrez. Quando nós saímos? Em 30 segundos. Entramos um pouco antes de fechar e nos escondemos. Então, quando estivermos sozinhos, nós agimos. Quem é a estrela de Bagdá? Estrela de Bagdá, estrela de Bagdá. Achei! Aqui! A pergunta não é quem, mas o que. Vocês não vão acreditar! Esse é o maior diamante do mundo! Isso quer dizer que eles não são espiões. Esses caras são ladrões. Temos que pará-los. Mas não sabemos para onde eles estão indo. Simples. Nos separamos e os seguimos. A estrela de Bagdá tá no museu. Mas não por muito tempo, se não impedirmos esses ladrões. Nós temos que avisar o diretor. Vamos! O que posso fazer pelos senhores? É sobre a estrela de Bagdá, senhor. Nós ouvimos alguns ladrões planejando roubá-la. Hã? Roubar a estrela de Bagdá? Mas que absurdo! Não, é verdade. No começo, pensamos que eles eram espiões. Mas, na verdade, eles estão tentando pegar o seu diamante. Quem são eles? Até onde a gente sabe, senhor? São dois homens. Ouvimos eles planejando roubar o diamante essa noite. Que imaginação vocês têm? Seria impossível tirar a estrela de Bagdá deste museu. Temos medidas de segurança modernas para evitar isso. Não sabemos como eles vão fazer isso. Você tem que acreditar na gente. Eles estão vindo pra cá. Nós os seguimos o dia todo. Venham. Me sigam. Vamos fazer um tour e vocês vão ver como protegemos os nossos tesouros. Uau! Deleitem seus olhos com a estrela de Bagdá. Oh! Maravilhoso! O maior diamante do mundo. Dizem que é mais antigo do que o próprio tempo e que foi usada por rainhas, mas nenhuma iguala à sua beleza. Uau, é enorme! Bem, agora, por que você não tenta pegá-lo? Hã? Vá em frente. Vamos, tente pegá-lo. Uma armadilha! Exatamente. Bom, felizmente para nós, eu tenho a chave para nos tirar daqui. É o único jeito de sair. Oi, o que aconteceu?
É só um teste, Aziz. Estou mostrando como o nosso sistema de alarmes funciona e que o diamante está muito protegido. Sem problema. Oh, legal! Eu amo lasers! São raios laser. Nenhuma mosca poderia passar por eles. Como podem ver, a estrela de Bagdá está muito bem protegida. Esta é a única chave. Hora de fechar, rapazes. Estamos encerrando o expediente. É a minha esposa. Eu estou atrasado. Encontrem a saída. Ah, e não se preocupem com o diamante. É bastante seguro. Ah, eu esqueci meu super aparelho de escuta na sala do diretor. Escutem! Só temos que esperar aqui até que todos saiam. E aí fazemos o serviço. Os ladrões, eles estão aqui! Temos que avisar o diretor. Não consigo! Estamos presos aqui! Ah, ótimo! Preso com dois ladrões no Museu Velho e Assustador. E agora? Tem como isso piorar? O que a gente faz agora? Vamos chamar a polícia. A minha bateria acabou. É, a minha também. Meu telefone tá totalmente carregado. Mas ele tá em casa. Tô ouvindo ele chegando. Depressa, me sigam! O diamante tá ali! Ele vai disparar o alarme! Bravo, Said! Eles pegaram a estrela de Bagdá! Nós não podemos deixá-los fugir! O que a gente faz? Eu tive uma ideia! Espera, eu tenho um plano ainda melhor. Legal, mas eu tenho uma ideia melhor. Olha só. Oi! Mansur, o que você tá fazendo? Muito obrigado. Se não fosse por vocês, a estrela de Bagdá estaria perdida. Serão bem-vindos aqui sempre que quiserem. E de graça, é claro. Muito obrigado, senhor. E eu preciso pedir desculpas por não ter dado ouvido a vocês. Talvez eu deva fazer um desses pra você. Mansur!
Você vai participar da competição de novo? Vou. Eu vou colaborar com a Xamá. Ah, então você vai ajudar ela? Lógico. A Xamá vai estar na minha casa, porque meu tio e minha tia vão vir pra jantar. Ah, apareçam por lá. Aí começamos a planejar nosso projeto. Quer dizer, o projeto vencedor! Hã? Você tá achando que vai ganhar o projeto de ciências? Pode ir tirando o cavalinho da chuva. E por que eu deveria? Porque eu vou ganhar. Esse vai ser o ano do Tarek, entendeu? Cai fora! Ah, é? Bom, deixa eu apresentar meu novo parceiro de projeto. Mufid! Vamos embora, Mufid. Porque a gente precisa começar a planejar o meu projeto. Qual é a sua ideia, Xamá? Eu projetei um aeromodelo com energia eficiente. Que loucura! Não, é que eu desenhei a mesma coisa. O meu também é um aeromodelo com energia eficiente. Então, é só combinarmos nossas ideias pra fazer o projeto de ciências final. Excelente ideia! O que a gente pode fazer? Vocês podem ajudar a escolher um nome e desenhar um logo pra colocar no avião. Vocês podem fazer isso? Tá bom! Isso! É! Eu não tô acreditando que esse ano vamos estar no time vencedor! Você acredita que nosso avião tá mesmo pronto para o primeiro teste de voo? Eu sei. Eu acho que isso é muito... Você acha que é muito o quê? É, conta tudo pra gente. Eu ouvi você dizer teste de voo? Interessante. Valeu pela informação, mané. Nossa, isso parece incrível! Muito legal. Já fiz o teste de voo? Não, a gente estava esperando vocês. Tá, vamos começar. Xamá, ligue os motores. Certo, agora o teste de direção. Nossa, que legal! Quebrou alguma coisa? Ah, não, eu tô legal. Eu acho que... Ai, que bom! Ainda bem que não quebrou nada. Eu também tô inteiro. Obrigado por perguntar. Bom, gente, tirando um pequeno problema na direção, o teste de voo foi um sucesso. Foi. Concordo com você. Um pequeno problema de direção? Você quase perdeu metade da sua equipe. Amanhã a gente faz os últimos ajustes. E aí podemos decorá-lo. Você traz algumas tintas. E eu vou trazer um capacete. Mas me conta, Salem. Você já pensou no nome pro avião? Eu vou dar o nome de algum animal. Ah, que boa ideia! Você vai chamá-lo de... o coelho? O quê? Não. Eu vou dar o nome de um animal... perigoso. O gatinho! Um gatinho não é perigoso, Obeid. Mas eles têm garras. Não. Vou chamá-lo de... Tarek. Quê? Tarek? Não. Olha o Tarek ali. E olha o avião que ele tá pilotando. É exatamente igual ao nosso. Mas como? Eles têm um avião igual ao nosso e com o mesmo problema. Vem, vamos mostrar esse vídeo para os outros. Gente, o avião deles é igual ao nosso! Parece até que eles viram o nosso avião. Mas isso é... impossível! Eu tô vendo o Tarek e o Mufid. Mas e os outros dois? Eles não estavam por lá. Bom, nós temos um vídeo do avião deles. Então é possível que eles tenham um do nosso. Mas como eles fizeram isso? É isso que a gente vai descobrir. Nano, verifique toda a área ao redor, por favor. Afirmativo! Nano, por favor, deixa eu dar uma olhadinha ali perto da árvore. O Tarek botou os capangas pra espionar nosso teste de voo. Depois pediu pro Mufid fazer uma cópia do nosso avião. Nós já estamos quase prontos pra fazer mais um teste de voo, mas não podemos fazer com eles lá. Ai, mas o que a gente faz? Eu já sei o que fazer. Fingimos que não sabemos que eles estão lá e damos um design ridículo pra eles copiarem. O que você tá pensando? Geleia!
Geleia? Uhum. É, geleia. Isso parece ridículo. É, bem fora do comum. É hora do show. Ô, Beige, Salem, estão prontos? Tá legal! Vamos voar até a lua e voltar! Vamos lá! É! Funcionou! Eu adoraria ver a cara do Tarek quando assisti o vídeo. Esse é o avião novo deles? Eu não acredito. Ele é alimentado mesmo por geleia? E ainda parece que eles resolveram o problema da falha na energia e da direção. Acho bom você resolver isso, Mufid. Porque a feira de ciências é amanhã, você tá me entendendo? E eu preciso ser o vencedor. Uau! Que avião com aparência interessante. E quando ele diz interessante, ele quis dizer bobo. Isso mesmo. Esse avião deveria estar no meu estômago e não voando. É, não é por nada não, mas ele é parecido com outro avião daqui. Tipo o nosso RuPaul movido a energia solar? Será que foi isso que quis dizer, Tarek? Hã? Vamos embora! Vamos dar o fora daqui! Ainda estão tendo problemas com a queda de energia e a direção? Se você aumentá-la, seu problema será resolvido. aumentá-la? Ô, Beige, me passa aquela vasilha de comida. Perfeito! As equipes são convocadas para subir e apresentar os seus projetos. O que vocês têm aqui? Um aeromodelo com energia eficiente alimentado pelo sol. E você, o que você tem? É um aeromodelo com energia eficiente. E ele é alimentado por geleia. Pelo quê? Por geleia. É, eu pensei mesmo ter ouvido isso aí. Tá bom? Vamos começar os testes de voo. Mansur, o seu time pode ir primeiro. Ei! Excelente! Muito bem, agora é a vez do avião movido a geleia. É melhor que isso funcione, senão... Não se preocupe, vai funcionar. Ah, para! Para com isso! Ah, faz isso parar, cara! Isso aí tava programado? Não, não tava não. Mas não importa quem tenha ganhado a competição. O importante é competir. Você vai pagar por essa, Mufid. Muito bem. E o prêmio de primeiro lugar deste ano vai para a equipe Mansur. Meus parabéns! Obrigado, senhor. Eu não poderia ter feito isso sem a minha prima inteligentíssima Shamar e os meus grandes amigos Salem e Obeid. E também queremos agradecer ao Mufid.